Para utilizar o Skype, então, você pode acessar o site www.skype.com. Nele tem diversas informações sobre os recursos do Skype, como baixar o Skype, valores, enfim, e suporte também para utilização. Dentro dos recursos do Skype, nós vamos falar de chamadas de Skype para Skype, chamadas em conferência, compartilhamento de tela e envio de mensagens por chat. Para começar a usar o Skype, primeiro você precisa baixar o programa. O programa ele pode ser baixado para o seu computador, para o seu celular ou para a sua TV. Nós vamos demonstrar aqui como baixar o programa para o seu computador. Você precisa escolher o sistema operacional, no caso eu vou optar por Windows. Ele direciona para o site de download. E você clica aqui em baixar agora. Ele vai iniciar o download. Caso não inicie, você pode clicar aqui. E ele vai baixar na sua pasta de downloads no seu computador. Após finalizar o download, você abre o arquivo, permite que ele seja instalado, escolhe o idioma que você vai querer instalar, concorda com a instalação e vai dando OK até finalizar a instalação. Como eu já tenho o programa instalado no meu computador, eu vou dar um sair. Após ter instalado o Skype no seu computador, ele vai criar um ícone na sua área de trabalho. Você pode colocar o ícone aonde você desejar. No meu caso, o meu está aqui. E para iniciar o Skype, então, é só clicar no programa. Ao abrir o programa no seu computador, vai aparecer essa tela inicial, onde você pode digitar o seu nome de Skype e a sua senha. Caso ainda não tenha o nome no cadastro no Skype, você clica aqui e ele vai direcionar para a página aonde você cria a sua nova conta Skype, digitando o nome completo, criando uma senha, escolhendo o nome Skype, repetindo a senha, você vai então estar criando a sua conta. Você clica aqui para dar, nessa região para ir dando passo a passo e depois é só utilizar a sua conta. Caso você tenha problemas em criar a sua conta, você pode acessar este site de suporte do Skype, e nele vai ter informações de ajuda sobre a sua conta e senha, como criar uma conta ou se você tiver problemas com a senha e o seu nome de Skype. No caso, eu já tenho uma conta Skype, só venho aqui, digito minha senha e clico em conectar. Ao conectar, então, ele vai abrir uma tela. No lado esquerdo vai ter futuramente a sua lista de contatos. Aqui neste outro link, em ligar para telefones, é onde nós faremos a chamada de conference. Para realizar a conference, então, você vai ter recebido um convite. No convite da agenda que você recebeu para a sua conference call, vai estar lá então o número de conference call. Você copia esse número. Você seleciona ele e copia. Pode clicar com o botão direito e clicar em copiar ou dar Ctrl C. Volto para o Skype. Cola aqui o número e clica em ligar. Ele vai efetuar a ligação. A ligação será atendida e ele dirá quantas pessoas estão na conferência no momento. Para finalizar depois da ligação, é só clicar nesse botão vermelho e a chamada está encerrada. Aqui na opção de contatos, então, você pode escolher um dos seus contatos para efetuar uma ligação. Você clica no nome da pessoa e clica aqui em ligar. Você pode fazer uma ligação simples ou uma chamada com vídeo. Ao clicar em ligar, essa pessoa vai receber a ligação no computador dela e ela pode atender ou não a sua ligação. Em ela atendendo a ligação, você pode iniciar a chamada. Vocês podem também se comunicar aqui pelo chat. No chat, você pode enviar links do material que vocês estão trabalhando, bem como se comunicar com a pessoa caso a ligação não esteja muito boa. Também, aqui logo acima do chat, você pode compartilhar a sua tela com essa pessoa, clicando aqui. Você pode compartilhar a tela cheia ou somente uma seleção da sua tela.
No momento que você optar por isso, a pessoa ela vai precisar aceitar a sua solicitação. A partir desse momento, ela está enxergando a sua tela. Você pode mostrar o que você está trabalhando, tanto em um site da internet quanto em algum programa que vocês possam estar trabalhando no momento da reunião. Para finalizar a ligação, você pode só voltar aqui na tela da pessoa, encerra primeiro o compartilhamento de telas e depois finaliza a chamada no botão vermelho. Aqui em cima, neste item, você pode definir o seu status, como online, ausente, ocupado ou invisível. Para adicionar um contato, você vem aqui em novo, clica em novo contato. Aqui nesta caixa de busca, você digita o nome da pessoa com que você quer buscar no Skype, ou o nome de Skype dela, ou o nome completo dela, ou o endereço de e-mail. Clique em pesquisar. Vai aparecer uma lista de possíveis contatos para esta pessoa. Aí você vai verificar pelo nome completo da pessoa, pela localização dela, qual desses pode ser o Skype dela. Seleciona o mais adequado e clica em adicionar contato. No caso, esse contato já está na minha lista. Por enquanto era isso, pessoal. Obrigada!